livrou as rotas marítimas de um grande perigo, Quintus Arrius. Este bastão de vitória foi nobremente ganho. Esse homem que vem ao seu lado, quem é ele? É o homem que me salvou, divino imperador, para regressar e servir. É só o que sabe a respeito dele? Não. Ele foi acusado de um ataque ao governador da Judéia, mas estava inocente. Se não, há uma estranha inconsistência nesse homem que tenta matar meu governador e, contudo, salva a vida do meu cônsul. Venha amanhã. Falaremos sobre isso.